jovens, aqui quem fala é o Tio Sanyers, nós vamos para mais uma gameplay de Pokémon TCG Online. Hoje eu trago aqui um convidado inédito pela primeira vez, senhor Gabriel Fuoco. Opa, fala aí rapaziada, obrigado. E também vai trazer um deck inédito para nós, o deck o senhor Fuoco chegou no top 4, né? Perdeu para a campeã Natália, que também vai dar uma passada aqui no canal depois. Ou talvez já tenha passado, deixa eu lembrar, cara, eu não lembro a ordem agora, mas vai ser, eu não lembro qual que vai sair primeiro não. Mas Fuoco, você tá aqui com o deck da ideia, o Drampa Salazzle, e ele tem algumas tetes, né? Que seria o Tapu Koko, Turtonator, Garbodor. Você quer explicar? Você quer pegar essa parte teórica ou você quer que eu vou explicando carta por carta? Você quer pegar, explicar o deck? Bom, eu posso explicar. Então vamos lá, você explique, prefiro, vamos lá. Vou contar. Primeiro um pouquinho, o Salazzle, desde que chegou essa carta, me apaixonei nele, o famoso Lalazzle. Eu e o Modesto, a gente jogando junto, a gente viu muito potencial nessa carta. Então acreditei, o que ele precisa é de um acelerador de jogo, que nesse deck hoje é o Drampa. Então o Salazzle é simples, por duas energias de fogo, você tá batendo pelo número de prêmios que você pegou, ou então 110 com uma Choice Band de 140. O 110 ganha jogo contra o Golisopod, Garbodor, que é um deck que tá muito presente no formato. Contra o Metagross, você também ganha jogo. Salazzle é a estrela do deck. E o GX dele é aquele quebra-perna da Gardevoir montada, quebra-drampa montado. Pra mim, uma das melhores cartas aí do formato atualmente. Beleza, show de bola. E agora a gente tem aqui o senhor Drampa, que é o que quem começa, né? Até chegar a Salazzle. A tete inicial do deck aí, o Drampa, que é o starter do jogo. Você precisa dele pra bater um GX cedo. Eu acho que durante o torneio que eu jogo esse deck, eu usei o GX em todas as primeiras rodadas, que eu não começava jogando. Ele por três energias, né? Então é uma de fogo e uma double. Tá batendo Furioso, 180, se tiver com dano no banco. Ou então você tá descartando a especial com o primeiro ataque com o meu honrado, você descarta o especial do oponente, já dá aquela atrasada. Ele é muito interessante com o Salazzle porque realmente você consegue comprar prêmios muito rápido. E o Salazzle você precisa de aceleração. Então, deu bom. Tá, só pra complementar, o Furioso é porque ele fez um atalhozão aí já pensando na faixa de escolha, porque é 80 mais 70, caso algum Pokémon nosso esteja com dano no banco, sobe 70. Então já é 150 por 3 energias. Mais a faixinha de escolha, que a gente vai com 4 aqui no deck, 180. Isso, legal. Turtonator. Turtonator, ele tá presente no deck, também vem mostrando bastante resultado aí. A lista, inicialmente, eu tive o apoio do Gabriel Massarotti, ele contava com o Espeon. Alterei pra Turtonator, porque o Turtonator, se você começou ruim, descartando muita energia, esse deck trabalha com 8 energias, você dá o GX energia dos pokémons. Turtonator contra Gardevoir é uma carta incrível, porque você tá batendo, descartando, você fica com uma energia apenas no Turtonator, ou então você pode usar o primeiro ataque dele aí, também causando dano, um dano mais ou menos, um pouquinho de proteção no seu jogo. Essa é a ideia. Eu no torneio utilizei muito pouco o Turtonator, mas as vezes que utilizei foram cirúrgicas, então assim, vou manter ele no deck. Se tivesse que fazer alguma alteração, não tiraria ele. Beleza. Tapu Koko promo. Tapu Koko, essa match, ele faz falta alguma coisa contra o Ho-Ho Salazzle, que é um deck muito presente, e ele distribui dano. Então, pensei principalmente alguém para bater no Ho-Ho. Por quê? Eu consigo chegar com o Drampa no começo do jogo a 180 de dano. Então é o 150 do Furioso, se meu banco tiver dano, mais a Choice, 180. Eu não mato o Ho-Ho. Então eu preciso de alguém pra parar esse deck. Porque esse deck, se levar duas Drampas, e ele leva duas Drampas em dois turnos, acaba com o nosso jogo. Então assim, a gente precisa ser um pouco mais rápido, a gente precisa fechar dano. Então Tapu Koko, essa carta é sensacional também. Depois do Salazzle, eu acho que é minha segunda preferida. Beleza, show. Mais umazinha ali, porque é contra alguns, né? E tudo mais. Isso. Aí a gente vai com uma linha de 2-2 Garbodor de Garbotoxina, pra parar a habilidade. Isso. E esse aí também encaixou muito bem. Esse deck aí, ele já foi conversado aí um tempo aí nos fóruns gringos com aquele outro Salazzle, que tem uma habilidade de deixar Poison e Burn.
Mas eu preferi o Garbodor porque o Garbodor, todos os decks Tier 1 do formato, né? Ou a grande maioria dos Tier 1 do formato tem habilidade. Você vai no Golisopod, Golisopod é o único que não tem, perdão, mas você bate na fraqueza. O Metagross você para ele. A Gardevoir você para ela de usar habilidade. Querendo ou não, você para os Tapuleles. Então, Garbodor. É muito bom. Garbodor é muito bom. Também acho. Tinha uma sensação que ele ia dominar o novo formato, mas acabou que ele tá sendo forte, não foi essa dominação toda. Vamos agora pra Tapulele, que esse sim é o formato, e o Garbodor já tá parando ela ali, né, no caso, porque ela é a resposta mais fácil, e o Garbodor para ela, não no começo do jogo, mas do meio ali pro final, já tá parando, que também é um baita de uma pedra aí, né, se o cara não puder usar a Tapulele. Exato, e a parte mais legal, assim, a pessoa pode dar o Bridget, mas a segunda Lele pra um Sycamore, pra um N, você já conseguiu parar. Porque geralmente você faz o Garbodor no turno 2, essa é a maior parte das ideias que rodam essa carta. Então, e a escolha de 3 Leles pro deck é uma escolha mais ou menos básica que eu tenho na minha cabeça aqui. Lele é 3, exato. Tá, então é mais a consistência mesmo, né? O número da consistência atual pro formato são 3 Tapuleles em todos os decks. E você optou por ficar com ela, né? 3 Leles aí em cada deck, então. Vai aqui com a habilidade busca um apoiador do deck e coloca na mão, ou com impulso de energia, o único ataque que ela vai poder usar nesse deck. Causa 20 pontos de dano ligado às energias nela e no Pokémon ativo do oponente. Ataca de vez em quando essa Lele ou não? Ataca na Ho-Ho ou numa Gardevoir grande. Ganhou uma partida contra a Ho-Ho, que eu tava desesperado. Eu dei um draw de uma choice, eu tinha uma double na mão. Eu falei, vou bater com a Drampa, não fechava o dano. Uhum. Fiz a Tapulele e funcionou. Beleza, perfeito. Bom, aqui as itens, vamos lá. 2 Elixir Máximo só, eu acho ousado. Vai olhar as 6 primeiras cartas do baralho, pega uma energia básica e coloca em algum Pokémon do banco. E a gente tem apenas 8. Acho que se ela não vir no começo do jogo, é a chance maior dela acertar, né? Depois que você deu uma leve filtrada no deck. Mas de início, assim, 2 parece meio um lance de loteria aqui do deck, não? Ela falha bastante, mas é aquele negócio. Se você tiver um Salandit com uma energia já no começo do jogo, já adianta muito. Porque a energização, se você conseguir aumentar a velocidade de energização, é sempre bom. Então, é uma carta que eu gosto. Beleza. Bom, vamos aqui com o Super Bastão, vai voltar a combinação de 3 cartas, pokémons e energias da pilha de descarte pro baralho. 4 Ultra Balls, bem clássico também, né? Vamos descartar 2 cartas da mão pra buscar um pokémon do deck e colocar na mão. Vamos com 1 Ventilador de Campo, que vai remover ali uma combinação de até 2 ferramentas, estádio em campo. E aqui 4 Vila Pô, extremamente agressivo, né? Toda vez que um pokémon for evoluído, ele vai tomar 3 marcadores de dano. E aí, se tem algum pokémon evoluído, inclusive o seu, né? Você fez a Salazle, ela tomou 3 de dano, agora sim o Drampa pode usar o ataque furioso com o seu efeito, que se tem algum pokémon seu com dano, geralmente o Drampa combava com Rainbow ali e tudo mais, mas agora é com a Vila Po aí, né, a única coisa que você pode evoluir aqui pra dar esse dano é a Salazle ou tomar um dano de um ataque mesmo do oponente. O Garbodor também toma os 30 de dano. É, a ideia é sempre o Garbodor apanhar. A Salazle, se conseguir manter ela com 200, melhor. Perfeito. Massa, então vamos aqui com uma Bridget, vai ali pegar uma combinação de, né, ou um Pokémon X, que a gente não vai fazer isso nesse deck, ou 3 Pokémons básicos e colocar no banco. Nós temos aqui 3 Guzmas, que vão dar alvo no Pokémon do banco do oponente, trazer ele para ativo, e depois a gente tem que trocar um Pokémon ativo nosso por um do banco. Aqui a linha geralmente são 4, mas o Fuoco optou por 3. E aqui a gente vai com 4-4 do suporte de Draw Power, o Sycamore vai descartar a mão e comprar 7 novas cartas. E o N, os dois jogadores embaralham a mão no deck e compram a mesma quantidade de prêmios que ainda lhe restam. Aqui a gente tem 4 faixas de escolha, vai aumentar 30 de dano contra Pokémon X e GX. 4 pedras flutuantes, então é muita ferramenta nesse deck. Então é o recuo principal aqui, né, creio eu. Te explico. Tranquilo. Preciso ter minha Garbotoxina ativa. Então, assim, não posso deixar a Gardevoir ficar baixando energia. E preciso ter mobilidade. Então, 4 pedras flutuantes. Beleza. E a nossa linha de energia são 8 energias de fogo.
básicas e 4 energias incolores duplas. Basicamente isso. Bom, eu acho interessante. É um deck que na minha cabeça não tem, assim... Ainda não entrou tanto, eu entendi como é que o deck funciona. Vamos ver agora na gameplay que eu acho que vai me clarear um pouco. Mas eu sinto que... Não é aquele deck que, tipo, tem uma dependência geral, assim, sabe? Ele tem uma estratégia em si, se alguém falhar, não funciona. Parece ser um deck versátil, entendeu? Que cada gameplay eu posso partir pra um lado. Eu sei que o ideal é começar com Drampa, depois finalizar com a Salazar, mais pro meio do jogo, pro final do jogo. Mas parece que tem muitos caminhos a serem seguidos ali com o deck. Eu posso ir pra tudo qualquer rumo, bater de Turtonator, bater de Coquinho. Às vezes até a Salazar pode acabar começando o jogo. Não sei. Numa partida contra a Golisopod ou Metagrossa, Salandit começando com o jogo em uma energia, é um bom começo. É, o deck é bom, confia. Deu tô bom no torneio. Tô confiando. Foi e na é diferente trave. Também, então é legal trazer esse deck pro pessoal. Eu, pelo menos, eu também sabia de leve da existência por ver na lista do deck Topani alguma coisa ou outra ali. Mas eu não conhecia, né? Não tinha uma lista, assim, alguma coisa do tipo. Bom, entendi. Estamos enfrentando um jogador de Mundial aqui também, de 2013 ali, de Vancouver, da época do Canadá. E vai ser um Volcanion. Pegamos uma match difícil. Boa. Se for Volcanion puro, é complicado. Mas a Drampa fecha dando certinho nele. Vamos que vamos. Beleza, com essa mão inicial aqui, o que você quer fazer? Ele só passou. E agora? Eu colocaria o Vilapó e Sycamore. Que jeito. É, dói o coração. Sycamore. Sem faixa de escolha, nem nada? Sem nada. Então bora. Ah, a gente não volta a Double nesse deck, né? Não voltamos. Então, assim, o recurso é bem limitado. Drampa. É... A energia na Drampa, fazer o quê, né? E passa. Beleza. Bom, a gente ainda tá em condições, se vir uma Ultramon no próximo turno, fazer o Garbodor. A Drampa vai poder bater os 150 ali dela, né? Achar essa faixa de escolha e bater 180 no Volcanion. Sim, ele tá travado. Ele podia mandar um N, né? Eu não sei, cara. Ele podia mandar um N. Ele deu um ventilador de campo só pra tirar o estádio. Não, ele tá de Sycamore, tá travado nada. É o deck do Igor Costa, hein? Provavelmente. Com os Turtonator. E ele erra o Max Elixir. Vamos ver o segundo. O segundo deve acertar com folga, né? Não é possível. 15 energias tem o deck. Beleza, ele bateu. Ele tinha só uma energia. As duas energias na pilha de descarte. Ok. E aí? Faz nosso banco. Faz a Tapulele pra Bridget. Vamos jogar slow, deixar ele matar o Trubbish. Tá, a gente já começou atrás. A gente vai fazer uma Bridget. É, pegar outro Trubbish. Eu vou precisar de um Salazar, um Salandit, isso. E acho... Contra a Drampa. Acho que eu iria contra a Drampa aí. Beleza, feito. Energia em alguém, Salandit? Energia... Ó, a gente tem uma energia na Drampa. A Drampa pode voltar batendo no próximo turno se a gente conseguir fechar a dana. Faz o Salandit. Beleza. Passamos? Passa. E deixa ele matar o Trubbish. Beleza. Vou pedir só pra você, Fuoco, quando você for respirar assim, jogar um pouco mais de ar, porque sai tudo no microfone, sai muito forte. Ah, mas tá tranquilo, tá tranquilo. Beleza. Tá indo bem, eu acho. O áudio do microfone tá bem claro pro pessoal. É só evitar respirar muito forte no microfone. Não, bom, a gente vai levar um Nzinho. Já não é Guzmo, então o Trubbish tá na frente. Isso é bom. E agora, subimos com quem? Sobe a Drampa. Beleza. Ó. Agora, tenta o Max Elixir na Drampa do banco. Acertamos. E monta ela. Você prefere do que bater com a Ativa? Então, eu acho que eu prefiro montar ela e dar o GX.
Ah, perfeito. Tá não, bem travado, tinha... entendeu? Entendi. Então beleza, entendeu? Bora? Bora. Ele gastou o N, ele já deu um Sycamore. Vai dar bom, o deck volta por cima. Ok, pior que não compramos as coisas que eu queria não, viu? A gente não comprou estádio, que a gente vai 4. Não compramos a Ultra, que a gente leva 4. Pra buscar esse Garbodor. Ah, martelo. E tomamos um N. E levamos... do meu estádio aí só. É a hora dele chegar que eu fazia esse Garbodor com a faixa. Bom, e agora? Faz o Garbodor, com certeza. Pode fazer o Garbodor. Faz com a faixa. Com faz ele com a faixa mesmo. Beleza. E coloca energia no Salazle. E bate com o primeiro. Ficou. Você quer muito... baixar alguém pro banco? Eu acho que não. Eu acho que a gente não precisa baixar ninguém agora nesse momento. Tá bom então. Ó, se ele energizar. Uhum. Se ele energizar, eu acho que eu recolheria o jogo. Ó, vamos pra próxima. Pra ganhar tempo, com... o terceiro. Nossa, na minha opinião, ele fez uma jogada muito errada. É o medo. Ah... Sobe a drampa sem dano, ou a machucada já com dano. Vamos lá que tá com dano, a gente não tem muito o que fazer. Eu acho que é com dano. Ó, compramos o N. Vamos de N. Antes da energia, vamos só N. Desce o Tapu Coquinho, eu vi, é. Desce o Tapu Coquinho e dá um N. Beleza. É, não vamos matar o último slot do banco, não. Ô, oh, deck, funciona. A gente tá sem Garbodor, então é Vila Pô, Super Rod pra gente subir, né, as coisas, todo o nosso rolê. Certo. Seria... Isso, é isso mesmo. Talvez, até um... eu não vi quando a gente olhou, a gente não olhou o baralho, não vi se tinha Trubbish, acho que até... Não, não tem não, tá tudo aqui. Vou botar então... uma linha inteira e essa Lasna. Perfeito. Tá pro Lelê no próximo. Não. Energia no drampa de trás só. E bate. Esse drampa aí já era. Beleza. Questão é que ele, se faltar dois prêmios pra ele, ele já tem um Turtonator pronto ali, né? Pra finalizar a gente a hora que ele quiser. Agora aí, ó. Ficou mais complicado ainda, mas a. Ele já começou, já era. Essa... Tá, o Salandit não fez muita coisa também, foi meio dose, né? Não veio nada, né? O online deu aquele presentão que ele gosta de dar. Faz energia nela, fica maior pras cabeças. Tá, dá pra mostrar ele batendo, pelo menos, né? Você tira as duas... Os cinturões do Volcanion. Do Volcanion X, isso. Faz o Salazle. Lasle. A drampa tá batendo. Não tem choice também, né? A gente deu supporter? Deu. Deu aqui, ah, ó. Tem que bater com drampa mesmo. É. E depois tentar bater no próximo turno com um coquinho, mas tem que pôr uma faixa. Tem que pôr uma faixa de escolha nele, viu? Mas aqui então, agora ele só. Energia ganha.
Aí, ele tinha energia já, deu este map. Tá podendo usar habilidade, tá com tudo. Falou, ó, seu rogue não deu certo dessa vez, tente a próxima. Tá bom. Basicamente isso. Mas você falou que era difícil, né, no começo. Aqui a gente não funcionou. Tá, bora pra próxima. Vamos pra próxima que uma hora o negócio vai. Ele tinha que perder uma. Esse baralho só perdeu agora pra esse nosso amigo do online e pra Natália. Então, tô positivo ainda. Então, beleza. One Vendetta. Cara, eu quero jogar primeiro sim. Ó, começamos melhor já. Bonito. Pode pôr o coquinho lá na frente. Deixa a drampa e não baixa o resto. Pode passar. Não, a gente começa. Nossa, muito bom. Ó, faz a Lele, a Bridget, todo o nosso rolê. Tá. Na Bridget, inicialmente, a ideia é um Trubbish, um Salandit e um Drampa. Eu não sei do que ele tá jogando. Você chegou a ver lá qual que era a energia? Elétrico e psíquico. Então, será que é Pikachu X? Pode fazer o Drampa. Eu joguei contra um Pikachu X no torneio. E eu vou baixar o estágio pra forçar ele a fazer alguma coisa, entendeu? Dar um Field Blower, porque a gente tem dois na mão. Acho que tá tranquilo. Perfeito. Perfeito. Eu faço isso também às vezes, porque como roda quatro estádios, as pessoas tá sobrando recurso. Você vai perder na Stage War, mas eu acho que o meta atualmente não tá rodando tanto estádio. Não, não tem Stage War no formato atual. Então. Claramente não existe. Ok. Pessoal, tem um medo do Salazar. É, agora se a gente evolui, a gente tá morrendo. Não, não morre não, né? O dano é depois. Fica vivo. É, o dano é depois. Ui. Pode evoluir ele. É, pode evoluir, pra mim também. E aí dá um Sycamore. Beleza. Cara, não aí. Veio a float. É, mas se viesse a float, tava o rolê todo pronto. Mas faz o Garbodor. E faz ele com a Choice? E pra travar ele, já que a gente tá meio trava. Que mais seguro? Exato, exato. Pra não deixar da Lele. Eu colocaria até a de fogo lá no Salazar. Ó, é porque é o seguinte. A gente tá tem o um N, né? A gente tem o um N, né? Se no N no próximo turno vem a float, que a gente vai com 4, é só o que já a gente mata. Precisa, entendeu? Beleza. A float e uma faixa, né? Tem que vir a float e a faixa. Beleza. Se a gente optar em jogar com o Drampa. Não, perfeito. Faz essa play. Coloca a energia de fogo. Tá. Existe um prazer também de bater com a Lasley, né? Você dá ali. Entendi. Energia no Lasley, nocaute. É. Não, não é nocaute. A gente não ganha, pô, fuleco. Ah, não. Mas é gostoso falar isso. O oponente. Entendi. É um jogo psicológico. Na Lasley, o cara já fica meio abatido. Entendi. Ok, ele que veio de N. Nem precisava ter tirado nada do Garbodor, não, mas ele quis fazer. Ó, veio uma das partes do nosso combo pra vencer o jogo no próximo turno. Vai vir, ganhamos, certeza. Vamos lá, pode meter a pulsa aqui já? Salazar. Vamos tirar um bicho do deck pra melhorar um pouco? Com certeza. Tira a Tapulele e o N. Augusto, você tirou? Beleza. Não, tanto faz, eu só quero tirar um bicho do deck só pra gente comprar uma carta a menos com o Sycamore. A gente precisa de double e faixa e vencemos. Só a double ganha. A faixa, verdade. Faixa. Veio a tudo. Double e veio. Muito bom, funciona. Aí, ó. Curioso. Boa. Eu gosto sempre de cavar essas plays mais fáceis. Por mais que a gente perca, entendeu? Eu sinto que quando eu vejo assim de, putz, se o cara não fizer nada, que aparentemente ele não tá fazendo nada, e eu posso ganhar no próximo turno, eu vou fazer essa play que eu posso ganhar no próximo turno, entendeu? Mesmo que ela seja um pouco mais arriscada. Por questão de descansar mentalmente, sabe, Fogo? Eu acho que agora é de novo o Volcânio do Igor Costa, viu? É a chance da revanche. Vamos lá.
Nós começamos dessa vez, então é um jogo 2. Drampa na frente. Nossa, se ele tivesse começado, também seria bom. Se a gente mantivesse essa mão, porque já daria o GX no primeiro turno. Uhum. Força um N, ou então deixa a gente ficar com tudo que a gente precisa na mão, né? É. Muito bom. Trubbish, né? Desce o Trubbish. Você não quer ir direto na... Na Bridget? Bom. Bridget tá lá, nunca praisa, muito bom. Tá, vamos lá. Salandit, um tapa coco promo ou nada? Acho que nem o coco promo, só o Salandit. É porque você lembra que ele põe alto cintos? Tem razão, tens razão. E você eu acho que esse deck mais do que eu. E eu acho que esse deck, ele precisa muito da habilidade. Você viu que da outra vez ele deu mira no Garbodor? Sim, pode fazer se outro isso Trubbish. É um game 2, é, se isso é um game 2 mesmo no torneio, eu já faço o segundo Trubbish. Pra tipo, então tá bom, então mata os dois. Perfeito. Fiz isso em uma partida, é... Energia de fogo na drampa e pode passar o turno, eu acho, né? É. Deixa a choice na mão aí. Fiz isso numa partida, só por curiosidade, contra uma Gardevoir. Montei dois Garbodors e deixei estádio e outros pokémons com a choice. Então, assim, dá pro oponente a opção. Fica desmontando o Garbodor, fica gastando Field Blower. E outra coisa, ele só pra... Pode terminar seu raciocínio. Não, não, só ia falar que deu bom. Ah, tá. Ele deu uma Ultra Ball agora, mas se ele não dá essa Ultra Ball, a gente também tá em condition pro próximo turno, né? Porque coloca, a faixa já tá ali na drampa. E ele colocou lá o cinto na Ho-Oh. Vem que o Aoi. Fez o... Vem que o Aoi. Será? Vem. Foi ótimo ter baixado o Coquinho. Porque sem o Coquinho não dá. Esse que o Aoi montado, ele atrapalha. Esse que o Aoi não, esse Ho-Ho montado com o que o Aoi atrapalha. Entendi. É um deck que eu gosto muito. Gosto muito desse deck. Topei também no Cup da Bazar com esse deck aí de Volcanion Ho-Ho. Pode pôr a choice. No Drampa. Faz... Quer fazer a Salazzle antes de dar o Sycamore? Isso. Tira o Guzma e a Drampa, isso. Aí, agora tá rodando mais legal, tá indo. Olha lá, Sycamore pra 7, High Five. Bom veio demais, Vilapô, bom tudo. Demais. Veio tudo, se ele não tivesse feito os bichos ali. Vilapô. Nossa, bom demais. Eu faria o rolê ainda com a fase de escolha. No modo agressivo. Melhor, né? No modo agressivo, é. Ele bom, vai voltar gente... matando. Ele vai voltar matando, mas a gente pelo menos tá com a double na mão, entendeu? Pra causar um bom dano na... E enquanto prepara o próximo drampa. Porque a gente tá com a super bastão na mão, né? Perfeito, perfeito. Furioso. O Coquinho tá ali já esperando pra bater na Ho-Ho. Perfeita. Torcer agora pra ele parar esse Garbodor aqui, né? Ele podia ter um... Aí, o Coquinho é realmente muito importante, velho. Porque esses cintos aí é foda. Não fecha dano nunca mais, parece. Fecha. É ele que vai pra frente. Olha só, nossa, ainda veio a faixa, cara. Que roubado. Que deck lindo. Aí, energia no Coquinho. Faixa. A faixa, isso. Eu acho que é Super Rod, a gente faz a Super Rod. A gente vai pegar a energia e o Drampa de volta. Isso, pronto. Sem no Ho-Ho e 20 na galera. Ele vai fazer o rolê do Guzma agora, com certeza. Será que faz? De pôr a Ho-Ho pra bater de novo, né? Mas ele causa então, 190 de dano. Ele consegue bater deck... no Tapulele. Ele consegue matar o Salazzle. Não, o Salazzle fica por 10. Fica por 10. Fez estádio. Muito bom, muito bom.
A questão é, se ele não matar o Tapu Koko, como a gente tem Guzma na mão, a gente tá muito tranquilo. Sim. Outro ponto, a gente já abriu dois prêmios. Se ele deixar a gente abrir mais dois, aí ninguém para o Lasley, né? Que aí vira a máquina do formato. E lá vem ele com o rolê do Guzma mesmo. Ele reseta, tá, pessoal, o ataque do Ho-Oh, que não poderia usar o Fênix Ardente, 180 de dano de novo esse turno. Ele foi de GX. Ah, bom. Como que ele voltou aquele bicho? Ele trouxe com o estádio, né? Um Pokémon de água. Beleza. Energia no Salazar. E agradece ao oponente agora, né? Como assim? Ah, ele deixou o Ho-Ho na frente. A gente, esse jogo é nosso, quase, né? Bom, vamos perverser. Mata esse Ho-Ho aí. Não tá matando, não. Vai ficar com 30. Ah, não tá? Não. Ah, ele tá com o cinto. É. Nossa, que gafe minha, desculpa. É o ânimo, eu fico muito empolgado. Perdi minha concentração. E não compensava o Guzma da nossa parte, mas se ele conseguir fazer o rolê de novo, ok. Ele vai comprar só um prêmio, ele não ganha a partida esse turno. Ele pode poupar o Volcanion, né? Aí ele ganha. Ganhar ele não ganha, ele tem que tirar. Não, ele não pode, ele tem que tirar o Garbodor, tá em campo, ele não consegue. Não, ele não tem habilidade, precisa do Field Blower, mas ele precisa tirar esse Ho-Ho, só que se o Coquinho bater de novo é um problema pra ele, né? Que aí o Ho-Ho morre, não morre? Morre. Ainda não morre, não. Não, se bater em área, não. Se o Ho-Oh tomar só 20, não. Mas sabe o que eu tô achando que a gente pode fazer? Chamar um Volcanion desse, viu? Será que ele tem pedra flutuante? Dependendo do que a gente tiver aqui na mão. É uma boa play. A gente dá aquela travada nele, né? É, vamos ver em quem que ele vai sniper. Ele agora vai ter que bater de fogo sagrado, pelo visto. A não ser que ele faça de novo a play do Guzma. Ele vai subir a Lele, tá parecendo. Você não tá achando? Lele com 3 energias. Ela tá batendo 110 certinho no Tapu Koko. Mas não, ele passou. Só passa. Cara, eu acho que ele não viu. Não faz sentido pra mim essa play dele, não. Nenhuma. A gente passar não era opção. Ele deu um misclick, alguma coisa, eu acho. Não, ele não tinha opções. O deck intimidou o oponente. Ele não sabia o que fazer. Essa é a explicação. Tá, agora eu preciso comprar o prêmio da Stereo ali, que ele não conseguiu evoluir. A gente foi a 1, tomar cuidado com o N, mas a Salazar tá pronta. Não fez sentido nenhum, ele deu um misclick naquela rodada lá, o Foco. Não tem condições, ele tinha que ter batido com snipado 50. Ou snipado, sim. É, ele tinha que ter snipado 50. Não, passar, ele não percebeu. Acho que não tem ninguém mais lá. Deve ter sumido. Não, se bem que ele fez o quê? Não faz. Não adianta eu pensar. Não faz. Ele não tem sentido nenhum ele passar sem bater. Não tem duas nada que justifica. Duas coisas boas. Ele mataria de Lele recuando o Ho-Ho. Ele mataria com a Lele. Dá 100 de dano. Não, agora a Salazar é uma máquina, velho. Ele vai dar um 20 fazer mais. Não, pois é, ele deu 20 pra nada. Nossa, a Salazar pode escolher aqui no dedo. Vou levar ele porque tem 18 energias nela. Pronto, Fulco, você vai bater de Salazar, cara, pra você ficar feliz. Lasley. E com 5 prêmios, hein? Ó, quanto que bate isso aí. Uou. Ó, uma máquina. E no Metagross agora, será que doía? Não, o Metagross chora. Aquele Metagross Rainbow. Olha esse Tapu Koko. Muito bom, né? E aí, será que dá tempo? Acho que dá tempo pra mais uma, né? A gente jogou meio rápido. Vamos pra quarta, então. Muito bom. Quando funciona, funciona o deck. Você viu? Faz sentido. Ó, agora é Gardevoir. Vamos ver se esse trem é bom mesmo contra Gardevoir, hein? É Gardevoir com Gallade. E a Gallade, quando ela bate na drampa, dá dó. Dá dó, porque bate na fraqueza, né? Bate. Bom, a gente tá naquele primeiro turno que você disse que é quase o ideal aí, ó, em algumas partidas. Salandit, uma energia. Passo. Sim. Dá pra fazer o rolê. E aí? Dá pra fazer o quê? GX do Drampa. Dá. Entendi. Pra fazer a Bridget e o GX do Drampa.
É melhor. Da... Né? Frente bot. Isso, é mais seguro, eu acho. A Gardevoir é lenta também, né? Por um lado. Foi um setup bem ruim, viu, pra ele. Vamos tirar esse Guzma, que no início não é tão útil assim, ou não? O Guzma, e pode tirar uma energia. Beleza. Vamos torcer agora pra ver a gente tá aqui. Tá aí, beleza, fechou. Legal, tá muito bom. Então vamos lá, quais são as tetas mesmo que jogam contra o Gardevoir? Contra o Garbodor, Gardevoir, extremamente útil. A gente útil. Vai fazer o Garbodor, a gente precisa de um Drampa e a gente pode tentar... Ih, só tem um Trubbish. Eu ia falar pra gente tentar dois... Então a gente faz o Trubbish, faz o Turtonator e o Drampa. Vamos ter opção na partida. A gente já tem o Salandit. Vamos sentir como que vai o jogo. O Turtonator, ele é um atacante ótimo contra o Gardevoir. Tá, como ele já pode evoluir, eu já vou de Vilapô. E vamos de GX. Roda grande. E você queria que eu tivesse baixado aquela float no Trubbish? Queria, né? Eu queria, mas ela veio da mão. Ah, eu também queria, velho. Eu joguei rápido, eu não prestei atenção, desculpa. Era pra ter baixado. Não, mas tá ótimo, tá ótimo. A Vilapô nessa match, ela é essencial. Ficar colocando dano na Gardevoir. Ixi, ele aí, só ó. Passou, tá humilde. Tá com medo. A gente vai... Agora põe a float, né? Tá, mas vamos ver se ele tira aqui primeiro. Espera. Não. Eu ia falar pra gente dar um Guzma na Altis, subir o Salandit, dava o Elixir do turno, dava uma Altis, mas tá bom, põe no Salandit. Mas assim, a gente continua podendo fazer isso, Foco, a gente tem energia aqui na mão, certo? Mas se a gente colocar double, na Salandit, né? Mas que double, a gente pode... Você quer matar de Salazar no começo do jogo, tudo bem, entendi sua play. Põe energia no Salandit, então. Ou você pode continuar simplesmente só dar os Camora aqui, mano. Na paz, de boa, entendeu? Só que distribui não. Os itens tudo, não vamos perder essas ferramentas. Põe a float aqui, põe os bichos agressivos, o Drampa, o Turtonator e dá o Sycamore. Na minha opinião, é uma play melhor, entendeu? Porque então, vai vir uma outra bola põe e as vai... Choice. É, põe a Choice. Isso, vamos fazer isso, faz o rolê das ferramentas aí. Você quer deixar um espaço no banco? Baixa o Salandit, né? Não, tá. Baixa o Salandit. E faz o Super Rod antes. Volta uma energia. Energia é muito pouca nesse deck, então... É uma Super Rod só, então é a oportunidade de usar, a gente usa. Então beleza, que venha Double e Evolução. Veio tudo. Veio tudo. Muito bom. Você quer que faz a Salazar agora? Faz. Faz? Né? Faz. Então, beleza. Agora é Furioso atrás de Furioso. Pressão. Aí, é muita pressão, cara. É o nosso turno 2, né? É o nosso turno 2. Olha pra mesa dele. Sem habilidade, entendeu? Vem Gardevoir, mas sem habilidade. Se tivesse matado essa Haltz, seria um pouco melhor. Mas tá ótimo. Não, aí a gente teríamos ganhado, poxa. Ele deve ter a Harikandy na mão, tudo bem, ele vai buscar uma Gardevoir. Mas ele tem que pôr a energia do turno. A outra carta da mão dele tem que ser uma energia. Senão ele não consegue matar. Ele tem que ter algum suporte e comprar carta, né? Vai ter que comprar carta. Com não, a ele energia, vende, ele tá batendo. Ele vende Gallade, cara. Ele fala. Ele vai na fraqueza. Tá, mas a gente consegue, não consegue, hein? Putz. Não usou suporte no turno, Fox. Estamos vivos. E aí ele concede. Sem suporte no turno, que pena. Sem suporte, que pena. Não, e rodou direitinho agora. É porque pra mim a última carta dele ali ficou bem assim. Ele vinha pra Gardevoir ou ele vinha pro Gallade. Mas tinha que ser um suporte, né, cara? Não ter sido nada, foi... Ele jogou uma Cerola fora que não teria utilidade. Mas é isso. Foi bom, daí que funcionou.
Foi bom, achei legal. Saiu e vale positivo. Como opção aí pro pessoal, porque querendo ou não, as Lelês são caras, mas o Dramp é uma carta que não tá tão cara no momento e nem a Salazzle. Então acho legal que, por exemplo, se a gente for montar um deck de Gardevoir, além da Lelê ser cara, a Gardevoir é cara, entendeu? Então, tipo, sabe, o Golisopod é caro, então são cartas com GX um pouco mais em conta aí, pode ser que seja uma opção mesmo pro pessoal. E querendo ou não, tá fazendo resultado, né? É um rogue muito bem encaixado que me trouxe alegrias aí. É muito bom. Bom demais. Foco, muitíssimo obrigado, velho. Eu espero que você tenha gostado muito de ter participado aí. Eu tô muito feliz, cara, muito honrado de você ter participado aí. Tamo junto, velho. Foco foi uma das pessoas, inclusive, que ajudou na vaquinha aí pro Mundial. Velho, muito obrigado. Espero que você tenha se divertido aí mostrando seu deck aqui no Deck Test. É nóis. Eu gostei muito, obrigado pelo convite. É, sempre te apoiando, sabe? Gosto muito de você. Só mandar um abraço pro Marcílio e pro Modesto, que são meus parceiros de jogo. Lógico. E pro Menor, que tá sempre aqui com a gente. E vai esquecer o Semedo mesmo? Podemos ou não? Não, o Semedo é de outro time. É nada, Semedo também. Beleza, tamo tá junto, faltando rapaziada. Um, tá? Qual que é o nome dele? É o Eduardo? Qual que é o nome do cara? O Betinho. Betinho. Nosso novo integrante. Não vamos tirar o Betinho, né? Poxa. Vamos dar um abraço pro Betinho aí demais. Também, então. Betinho treinou muito eu com esse deck aqui, principalmente que ele joga de Gardevoir. Obrigado pelo convite, obrigado pelas vitórias, valeu. Tamo junto. Galera, espero que vocês tenham gostado também. Não esquece de deixar o seu like nesse vídeo. Não esquece de compartilhar esse vídeo pra que cheguem mais pessoas, tá bom? E qualquer sugestão, não deixa de deixar nos comentários qualquer coisa que você quiser, beleza? Muito obrigado, Gabriel Fuoco. Muito obrigado, pessoal. Espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus. Faz o Brofish aí, Fuoco. É nóis, Brofish dos Brothers, pra encerrar, pessoal. Tamo junto. Valeu demais. Uou! Wow.